Olá pessoal, mais um vídeo aqui da Eletrobombas e Motores. No vídeo de hoje, vou estar falando das formas aí que eu uso na bobinadeira. São os moldes para estar fazendo a bobina aí. Esse vídeo aqui é a pedido de um inscrito. Ele perguntou qual as formas que eu uso e qual tipo de motores aplicar. Bom, como eu trabalho com motores aqui pequenos, motores aí até 30 CV, as formas que eu uso são essas daqui. É a número 1, essa aqui é a trifásica pequena, se não me engano. A número 3, que é a monofásica pequena. A número 4, que é a monofásica média. E a número 6, né? A número 2, pessoal, é bem parecido com essa que eu pulei, né? Então é 1, 3, então faltou a 2. A 2 é bem parecida com essa, porém bem comprida. Só usa muito para fazer ventiladores. Como eu não trabalho com ventiladores, não comprei elas. Alguns tipos de ventiladores, como de a split, eu faço com essa aqui mesmo. Essa forma aqui trifásica pequena, ela é usada para fazer aquelas bobinas gêmeas. Os passos são todos iguais. Só que os motores que eu faço trifásico é em escala. Esse modo aqui, ó, os grupos. Tem um grupo maior, outro menor e vai descendo. Esse motor que eu estou fazendo agora, pessoal, ele é um motor trifásico de dois polos. Olha o passo dele, ó, 14, ele vai por dentro. Depois o maior é o 16 e depois o outro 18. Então eu não uso aquela forma gêmea, né? Eu uso aquela forma com escala mesmo, que eu mostrei anteriormente. Então eu uso mais para fazer ventiladores. Que é passe único aqui, ó. Eu fiz um ventilador ultimamente aí de A-split. Era de 6 polos. Então esse motorzinho de ar tinha 6 bobinas. Na verdade é um ventiladorzinho aí de ar. 6 bobinas no trabalho e 6 na auxiliar. Então eu consegui fazer todas as bobinas sem emenda do trabalho e depois eu fiz da auxiliar. Então a número 1 a gente usa muito em trifásicos pequenos com bobina gêmea ou até mesmo ventiladores, beleza? A número 2 é apropriada para ventiladores. Ela tem bastante passe. Você faz as bobinas tudo junto, você consegue fazer aí, os grupos de bobinas. E aqui eu tenho a monofásica pequena, que é a número 3. Ela é quase igual a número 4, pessoal, um pouquinho mais estreita. Essas formas número 3 eu uso elas para fazer bombas. As bombas aí que eu faço submersa refrigerada a óleo aí, eu faço com elas. Como eu disse no vídeo anterior aí, eu pulo esse passo maior e pulo menor e faço aqui, ó, passo 6, 8, 10 e 12. Na maioria dos motores eu uso esse passo. Fica muito bom, as bobinas ficam perfeitas. Com essa número 3 você também pode fazer motores de esmeril, fica muito bom. E aquelas bombinhas d'água, bombinha de meio CV, um terço, fica umas bobinas perfeitas aí, com a número 3. Os outros motores, pessoal, eu uso a número 4, os monofásicos aí. Monofásico de 1 CV, 2 CV, 3 CV, 5 CV, eu uso aqui, ó, a número 4. A número 4 aqui é a forma que mais uso, na minha opinião. Aqui na minha oficina eu uso mais ela. Faço bastante motores, monofásico, trifásico. Já cheguei a fazer até um motor aqui bifásico de 7,5 com ela. Não ficou 100%. Mas consegui fazer. Porque o bifásico é o 440 aí, ele tem bastante passe. Ele ocupou todos os canais aqui, ó. A maioria dos motores tem passe 4 passes, 6, 8, 10 e 12. Ou então 3 passes, como o motor que eu tô fazendo agora, 14, 16, 18. Então 14, 16, 18, usa 3 passes. Mas esse bifásico ele tinha os 6 passes aqui de trabalho. O que acontece? Esse passe aqui, ó, você coloca aqui mais ou menos uns 3 aqui, fica bom. Mas os outros começam a ficar curto. Bom, pessoal, aqui tá o esquema aqui do motor bifásico que eu falei. Olha os passos aí, ó. 8, 10, 12, 14, 16, 18. 6 passos. E também no, na auxiliar, ó, eu tinha 5 passos. 10, 12, 14, 16, 18. Já não ficou tão ruim de fazer. Eu usei os canais maiores aqui, ó, da forma número 4. Eu usei 1, 2, 3, 4, 5. Ficou até bom, mas esse que usou 6 passos já não ficou muito legal, não. Deixa eu mostrar uma coisa rapidinho aqui, pessoal. O problema das formas é na questão dos motores de dois polos. Ó, esse motor aqui mesmo, passe 18, ele pegou daqui, ó,
Aí a bobina tem que fazer esse trajeto todo e entrar lá, entendeu? Então ela tem que fazer. Muitas vezes ela tem que passar por baixo da linha dos isolantes, como essas de baixo aqui, ó, para as outras casar em cima. Então aqui essa forma, ó, observe essa forma, o espaço é muito pequenininho, ó, dessa escala aqui, ó, desse passo para o outro, é muito estreito, ó. Então às vezes o problema, muitas vezes, é nos motores de dois polos. É motor de quatro polos aí, é, não tem muito segredo não, mas o motor de dois polos é, tem que saber é, aplicar a forma, na verdade o passo. Muitas vezes também não tem jeito, como eu, os motores aí é, bifásico de alta potência. Então para esse tipo de motor assim, ó, bifásico, é, você tem que fazer um tipo diferente de forma. Essas formas convencionais que a gente compra é, não dá muito certo não. Esse aqui mesmo é o modelo número 6, só que eu fiz de madeira com a mesma medida, porém só tem, ó, 1, 2, 3, 4, 5 passos. Então já não daria para fazer esse motor. Eu teria que colocar aqui, ó, calçar um desses daqui, ó, para conseguir colocar uma bobina aqui e a outra aqui. Já não fica bom não. Então alguns tipos de motores, pessoal, a gente tem que fazer uma forma adaptada. Bom, é, a maioria dos motores a gente consegue fazer com esses três tipos de forma, que é a número 3, a número 4 e a número 6. A número 1 é, e a número 5, pessoal, é para fazer bobinas gêmeas trifásicas, que é passos iguais. Então eu mesmo aqui quase não uso. O pessoal que quer trabalhar com ventiladores, é, eu indico aí a forma número 2. Ela é bem parecida com essa, mas como eu disse, ó, ela é bem grande. Você pode estar comprando ela. É, essa forma aqui, número 3, como eu disse, eu uso pouco, é, mais para bomba submersa. Só quer trabalhar, é bom ter ela. A bobina fica bem ajustada. Essa aqui também eu faço mais alguns tipos de trifásico aí, maior. É, eu uso pouco também. Agora, a mais que eu uso é essa aqui, pessoal, ó, a forma número 4. É a mais que eu uso aqui na minha oficina. Eu já vi outras pessoas falando também que é a mais usada na oficina deles, a número 4. É, então, pessoal que está iniciando, é, eu indico, se não pode estar comprando todas essas formas, é que compre a número 4. Essa é a forma mais usada. É, você consegue fazer vários tipos de motores aí. Porém, é, você tem que saber usar os passos. É, motores maiores de 3 passos, você usa esses três maiores aqui. É, se for motor médio, você pode usar os três do meio. É, motores aí de tanquinho, eu faço muito com esse aqui, ó, esses dois passos, que é, às vezes é, passo 4, 6, beleza? É, agora eu vou resumir aqui para a gente terminar o vídeo. É, esses três tipos de forma, é, você vai fazer quase todos os tipos de motores. É, motores aí não tão grandes, né? É, motores aí até 30 CV, como eu faço aqui. Número 3, 4 e 6. É, se você vai pegar motores com bobina gêmea, você tem que comprar a número 1 e a número 5, é, que é desse mesmo modo, porém um pouco maior. É, fazer bobina gêmea trifásica aí. É, se você vai trabalhar com ventiladores, você compra a número 2, é, que é a que eu falei, parecida com essa, mas bem grande. E se você não tem condições de comprar todas essas formas, compre pelo menos a número 4. Você vai fazer bastante motores aí, é, com a número 4 também. Essa número 4, pessoal, muitas vezes substitui essa aqui, ó. É, vocês sabem trabalhar aqui os passos, fica bacana. É, como eu disse, existe algumas exceções de motores aí, como os bifásicos aí, bifásicos 7,5, 10 CV, 12,5, é, principalmente de dois polos. É, essas formas aqui que eu mostrei, convencionais aí, é, não fica bom. Você tem que fazer umas formas adaptadas, bastante passe, uns mais alto que o outro, conforme o motor. Então esse tipo de motor, pessoal, é exceção, é, não tem jeito. É, e quem vai trabalhar com motores maiores aí, 50 CV, 100 CV, é, tem que fabricar as próprias formas, é, conforme a necessidade. Prontinho? Essa é a dica de hoje, espero ter ajudado os amigos. É, se inscreva no canal se você não é inscrito. E até a próxima. Valeu!